Pessoal, é o seguinte, hoje vamos fazer uma fusão e vamos juntar o Ender Dragon com o Axolotl para eles virarem um só. Vamos ver se isso vai dar certo, tá bom? Se você gostar, já deixa muito like, olha só. A gente vai colocar esse comandinho aqui, ó, que vai deixar o Ender Dragon bem aqui paralisado, olha só, top. Aí a gente vai pular um aqui e vamos colocar aqui o Axolotl. Então a gente vai colocar aqui a mesma coisa, pronto. Aí agora a gente vai virar ele pra frente também. Agora vamos colocar aqui assim, ó, um desse, pronto. Vamos colocar um aqui também, um aqui. Boa, olha só, tudo juntinho. Vamos ligar. Pronto. Agora vamos fazer assim. Vamos vir aqui, ó. Colocar aqui. Um, dois, três e vai. Nossa, olha só, que isso. Deu certo mesmo, que top. Ó, ó, ó. Aí sim, Axolotl Dragon. Deixa eu ver o rosto dele. Eita, ele, olha só, olha. Que da hora.